Paradise Lost. Deixa eu abrir aqui o negócio. Salve galera! Estamos aí, mais um videozinho. Hoje vamos jogar o jogo Paradise Lost. Joguinho que saiu mês passado aí. Sobrevivência. Agradecer ao Win Games que mandou 4K do jogo pra mim. Os caras são foda, representaram, irmão. Tô gravando meio atrasado, mas estamos gravando ainda. Vamos ver, o jogo tá em português aqui, ó. Delícia já. Configurações. Áudio. Deixa eu baixar um pouco, tá muito alto. Volume, da música. Nossa, tá um barulho estranho de fundo aqui desse jogo. Aceitar. Ah, agora baixou o volume. Isso é um barulho de caminhão atrás, né? What the fuck? Caminhão do Samuel aí. Que não é. Aí vamos avançar já aqui, já não tem nada, parece ver créditos, novo jogo. Eu não vi nada desse jogo, eu não joguei ele ainda. Eu sei que dá pra terminar com guia ele, 1000G. Ó, mensagem de um brother meu aqui, não sei se tá aparecendo na tela. Dá pra terminar os 1000G dele em 2 horas aí, com guia. Depois eu dou um new game. Aqui só vou conferir o jogo, não vou fazer guia, nada. Só pra dar um olho mesmo. Terminal. Ah, tá com legenda em português aqui, né, no jogo também. Dá pra pular isso. Muito chato. Identificando. Joãozinho entrou e saiu do grupo. Aqui dá pra pular as cutscenes já, mas eu vou deixar aqui pra ver só o início da gameplay aqui do jogo. Oi, gente, coisinha. Estou em live, filho, não posso falar contigo agora. Qualquer coisa, bota teu áudio. Tá mutado ele. Uma cutscene bem bonita aqui do jogo, aqui, me surpreendeu já. Quero pular, mas eu quero deixar. Não, vou deixar aqui. Senão eu vou. Entregar uma review desses jogos. Bora um Cold War, Joãozinho. Daqui a pouco eu vou entrar já. Só vou terminar esse aqui. Jogar um quadzinho, né? A temática do jogo é bem aquele futuro pós-apocalíptico, né? Paradise Lost, né? O paraíso perdido, né? Vamos ver qual que é a pegada do game aqui. Sei que é o game em primeira pessoa, né? Pelo que eu vi nos screenshots, né? Mas tem que ver a lore, o fundo, o plano do fundo do jogo. Se é exploração, se é meio survival horror, né? Vamos ver. Ah, vou pular, cara. Foda-se. Demorou demais já. Negação, capítulo 1. Prólogo ainda. O prólogo é o epílogo, né? Como muitos chamam. Só de jogo tá com legenda PTBR já ajuda bastante. Esses jogos que tem muito texto, né? Muita coisa assim. Facilita daí pra você entender mais a fundo, né? Negação, negação, esse load demorado. Já era pra ter carregado já. Carregando.
Tá. Apertando um outro botão pra acender a lanterna. Temos que ir aí, filha. Isso, garoto. Yeah, Pachisenko. I'm scared of the dark too. This is how we fight it. See? And now Ah, mommy's tá going falando to com o make it all jogador, fun, fazendo uma cozy, quebra and you de tidy up quarta your mess, parede, okay? parece. It'll be warm in no time. Nobody likes when it's Ah, cold, não. right? Foi bem dizer um flashback, né? Que ela Maybe conversando when com o you're filho breathing pequeno. strong, the winter will go away. What do you think? Yeah, that's what I thought. There's no way of knowing. We just have to take it day by day. Did I tell you how brave you are? Well, even if I did, I don't say it enough. You think I'm boring, hmm? But that's what being a mom is all about. Being boring. Time to sleep, little one. Aqui tem que esperar o diálogo mesmo, não tem opção pra esquipar nada. No matter how dark the night, the new day O jogo tá bem escuro, was. Cara. Vê se dá pra mexer lá no brilho depois. Pra um jogo indie tá bem bonito a modelagem dos personagens, o gráfico. É, pelo menos nas cutscenes, né? Quero ver na exploração mesmo, né? O jogo parece que tá com frame rate baixo, cara. A sensibilidade não tá muito rápida. Vamos explorar aqui. Tá com o isqueirinho aqui da Segunda Guerra Mundial. Nossa, tá bem escuro mesmo aqui, cara. Cenário bem de survival horror, né? Mas eu acho que o jogo é mais suspense a exploração. Interagir com essa porta aqui. Ah, só pra entrar aqui. Tem um texto aqui. Olha que bacana, cara. O texto é totalmente em português aqui, legalzinho. Bem feitinho. Infelizmente a moral segue desabando. Alguns homens estão perdendo sono. Suspeito que muitos deles tenham percebido que o Bertal Lentz deles sabe não. Nós vamos enfrentar o inimigo. Aí você pode ler por aqui ou pelo papel, né? Pra quem não consegue enxergar, né? Legal. Eu não olhei nem as conquistas do jogo. Deve ter conquista pra você ler todas as notas ali. Nossa, mas essa acessibilidade tá me matando, cara. Deixa eu aumentar a acessibilidade aqui. Acessibilidade de câmera, interação 3.0. Deixa eu ver o brilho aqui já. Gráficos, gama. Deixa eu aumentar a gama aqui pra 3.0 pra ver como fica. Aceitar. Ah, melhorou bastante aqui agora. No menu, ah, melhorou a acessibilidade. Temos aqui mais, não tem mais nada. Tem um caminho pra cá e pra baixo. Não tem uma marcação aqui. Mais uma nota aqui. Relatório de vigilância. É, tá bem bonitinho o gráfico do jogo, cara. Bem feitinho mesmo. Uma base, acho que russa aqui, alemã. Sem luz. Tem um botão pra correr aqui, pra ir mais rápido. Blur do personagem. Pra lá é fechado. É, tem umas marcações aqui que já dá pra você simplificar aqui, né? Essas coisas. Que é interagível ali, né? Essas gueirar aqui nas prateleiras. Aí o negócio vai dar mais um flashback nela. Nossa, aqui mas ficou muito claro agora nessa cutscene. Tá cinza meu jogo, parece. Não sei se vai aparecer pra vocês, né? Aí eu posso... Não foi nada, só caiu. It's nothing. Posso? It didn't sound like nothing. Well, are you going to bring me that rotor or not? It's broken. Why didn't you say so? Mom? Who's this? It's no one. Do you understand?
It's no one. It's no one. É, você é o filho da mulher e tá dando uns flashbacks de umas coisas que aconteceram no passado, né? Nossa, mas tinha que ter um botão de corrida aqui, cara. Aí é triste se não tiver uma interação aqui. Não. Essa aqui não tem interação ainda, né? Eu acho. Esquerdo bom, hein? Tem gás infinito. O cara não queima a mão, tá? 3 minutos aí já com a chama ali acesa. Não tem nada, né? Nada para se ver. RT. Ah, ligou a luz agora. Tem um alarme aqui. Não sei se tá muito claro o jogo pra vocês agora. Tá meio cinza aqui pra mim. É, agora a plataforma tá ativável aqui mesmo, depois que eu acendi a luz. O que tem pra mim olhar aqui? É, pra olhar aqui a base. O jogo tem um frame rate meio estranho, cara. Parece que ele tá abaixo de 30 FPS. Algumas áreas aqui. Não tá fluido assim quando você vira. Um elevador aqui. Deixa pra baixo o RT. Pula aí, meu filho. Cara, que agonia. O jogo não tem um botão pra correr, velho. Aqui não dá pra voltar, mas tá destruída a escada. É um jogo, bem dizer, de exploração aqui, né? Por enquanto. Não sei se tem alguma coisa mais além disso. Entrar no vagão aqui. Olhando por todos os lados, né? Aqui, eu sabia que tinha alguma coisa perdida. Só um recorte de jornal aleatório. Atira uma arma da maleta aí. É óbvio que vai ser mais uma folha, né, pra... É, a mãe dele... A vovó, né? Você não vai acreditar em quem está no mesmo trem que o Greta Miller. Aqui vai pra contar a lore da história do jogo, essas notas aqui.
Não vou parar pra ler agora que não é o foco. Caramba! Que sofrimento pra subir uma escadinha dessa. E pra cá tem dois lados aqui, né? O caminho é pra lá, né? Eu acho, mas vou ver o que tem pra cá primeiro. Mais uma nota aqui. Os colonos permitindo uma bagagem por pessoa. É, parece que se eu deixar o LT pressionado, ele vai mais rápido um pouco. Mais uma nota aqui. Nota não, uma xícara. Entendi. Examinar a xícara não tem nada. Chica da Silva. Oh, meu filho, tá com frio, cara. Mais um flashback. Do you hear me? And you're not going to stop me. I don't want to spend my whole life here. Mama? Whole life here? Mama, are you okay? Mamushu? O que aconteceu com a mãe do garoto? Ele tem um flashback na hora que vai falar que vai acontecer. Para o flashback, beleza. Se quiser ler o texto, é só pausar o vídeo. Só explorar primeiro. Examina aí, filha. Nossa, mas tá bem feia essa textura aqui dessa garrafa. Vai se matar pra descer a escadinha aqui. O jogo roda meio pesado, cara, o frame rate, cara. Esquisito, cara. O gráfico tá bonito, mas tem essas quedas ali, né? Pra descer, deixa eu entrar aqui na casinha pra ver o que tem primeiro. Uma alavanca aqui. Dá-lhe texto, mais uma aqui. Trouxe a alavanca pra cá aqui agora. Deixa eu ver se, o que essa outra faz. Nossa, mas o jogo cai muito FPS, cara, às vezes. Olha isso. Isso aqui... Está travado. Pô, você é muito fraquinho, filho. Não consegue. Tem acesso aqui já. É realmente, se eu não deixar pressionado o LT, ele vai mais devagar mesmo. Bota a alavanca aqui. Cada vez eu tô descendo mais no jogo. É, o jogo precisa de um update pra melhorar o frame rate, cara. Ele fica muito travado, cara. Como o cenário é denso, né? Abertão aqui. Nossa, parece que tá 15 frames aqui. Lembrando que eu tô jogando no One X. Eu não sei como tá a performance dele no Series X ou no... nos mais antigos, né? No One Fat S. É, joguinho indie, né? É difícil ter um update pra melhorar, eu acho.
porra de lugar é esse que eu tô, velho? Bizarro, cara. Passa por cima da pedra, hein, filho. Larga da preguiça. É bem linear aqui, você não pode avançar pra um lugar, é só no script aqui mesmo. Salvando. É como o nome do jogo reflete Paradise Lost, né? Paraíso Perdido deve ser algo bem subterrâneo pra baixo aqui. Será que tem colecionável no jogo? Coisa perdida aqui? Não tô nem explorando muito. Mas avançando. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona Tá rezando aqui, como assim? Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Cara, o abrigo será antigo, quando ele era criança aqui? Esse é o urso dele ou outra coisa aleatória? Mais um flashback. Máscara de gás. Uhum. Ah, essa parte do jogo parece que tá mais fluido, não tá tão travado igual naquela. Ele compara a foto da mulher aqui com o 04. Ah, o 04 ali deve ser alguma coisa, 01 aqui, né? Ele tá procurando aqui uma coisa. Ele pega uma foto, compara com a coisa do cenário. Vai entrar aqui. Dá pra entrar. Mais texto. Aí é sacanagem do jogo. Um texto do jogo em inglês aqui já. Aí vocês me trollaram, mano. O jogo tá indo. Esqueceram de traduzir esse texto. O que tem aqui nessa cômoda? Abre aí, filha. Beleza, eu abro o negócio pra não ter nada aqui. Por que que coloca uma gaveta? Por que que... Ó, não vai ter nada aqui. Ah, vai ter uma seringa. Porra, mas ele interage com os bagulhos e não pega nada. Sabe o que? Se você olhar só. Colar aqui. Pega aquele tempo esse vagão aqui, só pra ver umas coisas que você não pode ver nada. Um texto que tá em inglês ali, que não traduziram. O caminho ali eu já vi, né? Mas deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Tem um coletável perdido aqui. Ah, tem um negócio aqui também. Deixa eu ver se... Acho que vai estar fechado aqui esse... Negócio. Vamos ver.
não. Ele entrou aqui. Tem outro caminho ali, se quiser vir. Também. Mais um texto aqui. Aqui tá em português já. Aqui eles esqueceram de traduzir aquele texto do vagão, né? Um museu aqui, um teatro do estilo bem bacana aqui, né? Nossa, que agonia que dá que esse jogo não corre o personagem rápido. Só anda. Essa maletinha aqui. As coisas bem antes do tempo da Segunda Guerra Mundial, parece aqui. Ah, finalmente ele pegou um item, cara. Caralho, até me surpreendi agora. Eu nem sei o que é aquilo que ele pegou. Um cenário grande aqui. Caralho, sério que tem que dar a volta ali pra... Mas o que temos aqui? Tem que ligar. Ah, bem dizer, é exploração esse jogo mesmo aqui. Você fica andando pra lá e pra cá. Ah, o negócio que eu peguei, né? Por que tu precisa de um carimbo, filho? Você tá sozinho no mundo aí, pô. Para entrar no Gears, siga essas instruções passo a passo. Tenha seus em mãos, entre na fila, forneça atendimento, identificação carimbada, que é coisa que eu já fiz ali. Carimbado no scanner. Depois eu preciso, acho, pra abrir alguma porta, né? Caralho, ele rasgou o zíper aqui. É pra abrir essa porta, acho que eu preciso do bagulho aqui. Acho que falta uma coisa aqui, né? Ah não, já abriu já. Precisava do carimbinho ali mesmo pra entrar aqui. Eu liberei uma conquista aqui já. 130G, what the fuck. Bem-vindo ao paraíso. Nome da conquista. Acho que não apareceu na tela, hein? Ô louco, abriu sozinho aqui. E aquela porta que eu não fui ali? Essa aqui vai ficar numa curiosidade pra outra gameplay. Quarto andar. O personagem é claustrofóbico aqui, ó. Tá preso no elevador e já se desesperou aqui já. Raiva. Ah, terminamos aqui. Mais uma conquista. 60G, 60 Gamer Score. Make your troll Daniel. Raiva. Joguei interessante até, cara. Meia hora ali. É só se explorar, assim, aquele jogo calmo, né? Pra você não se estressar com boys difícil, com isso e aquilo. Só você ficar andando ali, pra quem gosta, né, de exploração ali, o gênero é bacana. Vamos jogar mais um capítulo aqui. One more chapter. Como assim? Ele tava preso e abriu do nada. Ah não. Olha pros
dois lados, ver se não tem ninguém. O teu personagem, bem dizer, eu acho que é uma criança ainda, só pela silhueta. Nossa, mas tá bem dura essa sombra aqui. Essa interação aqui. É, ele precisa chegar no 4, eu tô no 2 aqui. Vou pegar a sala do carinha lá. Aqui tá mais otimizado, parece. Tá muito lento. Mais uma nota aqui. É bem alemão coisa aqui, né? Tempo da Segunda Guerra Mundial, um pouco depois ali, Berlim, 1949. Só num bunker, numa cidade subterrânea. Que microfone que tá tocando aqui? Tá tocando um alarme aqui. Que porra é essa? Caro coronel. Isso é um quartel general aqui. Cheio de texto pra lá. Eu preciso chegar no 4 ali, mas... Nada para se ver aqui. Que porra é essa? Parece que alguém tá me guiando pra algum lugar aqui. Quero ver se aquela porta fecha ou não. A porta tá aberta ainda. Símbolo do nazismo. Coisa bem na Segunda Guerra, mano. Ah, que porra é essa? Alô, alguém me ajuda? Eu sei que você está aí. I know you're out there. Was it the cameras? Did you see them following you? They are not easy to operate. What do you want? Who says I want anything? I was just watching you out of curiosity. Who are you? I came here to look for things to scavenge, just like you. I mean, that's why you're here, right? Oh, you can tell me. No. I'm looking for someone. I haven't seen anyone else here. But hey, I can help you with that. I'm in some sort of control center, so I've got a pretty good view of things. There are cameras, switches, and whatnot in here. I could help you find whoever it is you're looking for. What do you say? And what do you want in return? Just a small favor.
Somehow I got myself locked in here. So I just need you to find the control room and get me out. You help me and I help you. That is called a quid pro quo. Quid pro quo. Oh, I didn't know that. See? We can even learn from each other on the way. So, will you help me? Dobrze, I will help you. Tell me how. So, I have this map and I think I figured it out. We are on level 2. Piso 2, eu preciso chegar no piso 4, né? If you ask me. Anyway, the room you're in is connected to a warehouse that leads to the forge. And that's where the control room should be. And that's where you are. That's right. Just come here and get me out before I completely lose my mind. Oh, as a gesture of goodwill, I even opened the door for you. Voila! So, I guess I should get going. Yep. Be careful out there. I... Did you want to say something? You won't hurt me, right? I wasn't planning to, but now you mention it... Kidding. I'm not going anywhere, so if you see a microphone, you can say hi, or whatever. É bacana, agora o jogo deu uma interação com uma outra personagem oculta aqui. Tá presa numa sala de comando. Você tem a opção de diálogo de ajudar ela ou não, que legal, cara. Esse jogo pode ter dois finais ali, escolhas distintas, né? Isso só uma outra gameplay vai dizer, né? Jogo assim, eu prefiro jogar de boa, eu explorando, jogar sem guia, sem nada. Vai ter uma experiência bacana. Apagou a luz aqui. Tá com isqueirinho mágico aí, né, filha? This place is made of salt. I mean the cave, not the warehouse. I figured I would entertain you with some facts about this place. That might have been the only fact I know about this place. Altos falantes em toda a fábrica. Marcação ali em cima. Nothing very useful if they are still open. Unless they never got a chance to open them. Maybe they didn't know how. Caramba, uma quedinha desse, tanto esforço. Posso sair, descer. I can't get through. I can see that. I have an idea, but I need your help. What should I do? Do you see that crane? I think I can control it from here. But first we have to release it from that thing. Can you do something about that? I can try. I can try. That lever, you need to pull. Tem alguma coisa pra cá primeiro? É, tem nada. Negócio ali.
que eu subo ali naquela bosta. Cara, vai ver uma coisa bem óbvia, tá ligado? Pra se fazer aqui, eu tô aqui perambulando. Ele não sobe nas caixas, não. Cara, tem que subir ali, naquele negócio, pra tirar, né? Acho que é lá em cima, meu. Aqui eu não tenho interação. Vamos nós, meia hora pra subir essa escada aí, mano. Acho que já olhei essa nota aqui, né? É por lá mesmo o caminho. Aqui eu tô voltando, não tem nada mais. Tá na minha cara o bagulho aqui, velho. Só falei pra... What are you planning to do with that rocket? Quiet, I need to focus. Vai quebrar a porta. Are you alright? How did you know it wouldn't blow up? I didn't. So you risked my life? Hey, I got you out of there, didn't I? Anyway, I don't see any cameras in there. So I'll meet you on the other side. O jogo dá um save automático em cada área aqui. Se eu sair, já continua aqui, né? Caralho, essa metranca. MG 43. Quanto 50? Cenário bem de guerra aqui, barricada.
arma. Um monte de bala aqui no chão. Nós pôr uma escada interminável. Parece que tá tudo podre o lugar, parece que vai desmoronar aqui. The lieutenant's dead. Isso. Who's second in command? Also dead. There's only a handful of us left alive, while plenty of heroes. É, se eu sair de perto, o áudio não permanece escutando. What happened here? Também quero saber. Pull yourself together. Pull yourself together. I can't do it. Fuck! No one ever shot at me before. Rolou uma guerra fodida aqui. Hello? Where are you? This is the right room, isn't it? Cadê? Ela saiu da sala de comando aqui. Cadê a guriazinha? Elevador. Nossa, tá cheio de coisa aqui pra ver. Porra, essa. Caralho, não acredito que eu vou abrir 4 gavetas e não tem nada. Beleza. Por que, que o jogo bota 4 gavetas e não tem interação com nada? Vou ativar o bagulho e vai aparecer alguma coisa. Vai acontecer alguma coisa. Hey, where are you? What do you mean? I'm still here waiting for you. I'm in the room you told me to go to. What? That's impossible. You must be in a different room then. Sorry, I didn't know. I didn't mean to send you on a wild goose chase. That's okay. We all make mistakes. You're kind. I really thought it was here. It really means a lot that you trusted me. I'm sorry I disappointed you. The truth is, I don't know what's happening to me. I've been locked in here for I don't know how long, and I'm getting really scared. I guess what I'm trying to say is that you are my only hope. Hope isn't going to help me find a way. You're right. What are you doing? Just give me a second. Yes, I got it. It says here, you're in a control room, right? So you're probably talking through an EVE console. I guess. That machine has control over the entire area. We should be able to get access to the maps, doors, shafts, everything. But the screen says it needs a memory tube. Huh. I wonder what that's for. See if you can find one lying around. I'm looking it up right now. It says here that the memory tubes have something to do with the oversight system for the whole bunker. They recorded events back when the system was still working. Tubo de memória, acho que aquilo ali que tava na gaveta, né? É, sabia que era aquilo. É, o jogo não ia me trollar, colocar 4 gavetas à toa, assim, não tinha porra nenhuma pra interagir. Bota o tubo ali.
É aquela tela do início do jogo lá, pode crer. Rota A, rota B. Mobilização das tropas para a área 138 segundos. Sobrevivência de civis. O bom dos textos aqui em português é que você consegue ver no terminal certinho o que tá acontecendo aqui. Uma ID encontrada. Nossa, é bem longo esse diálogo aqui. É, a gente esperar aqui, né? Caralho, que diálogo longo. Funcionou. É bacana, é bem complexo o diálogo antigo, o que aconteceu, explicando, né? A guerra ali. Pretty horrific. Yeah. It's like the bunker was trying to defend itself. By any means necessary. I guess that's all war really is in the end. People killing each other in desperation. Did it end? Did what end? The war. Did the war end? I think so. I don't really know. Yeah, no one tells me anything either. So... what was it like where you came from? The world is really peaceful. That's good to hear. I hope it stays that way. So... what do we do now? Now? I have access to the control system in this area. And I can let you out of this room. I'll study the map and try to find the central control room. Go straight through the forge. There should be a passage down there.
Bom, mas se eu que abri todas as portas, agora é ela que vai abrindo, né? Beleza. Elevador. Nossa, deu uma travada monstra aqui agora. O jogo tá mais estável em algumas áreas. Tem algumas áreas que são mais abertas que o jogo fica horrível pra mim. Tá mais tranquilo. Então, isso é onde todos os trens deveriam ir. Você tem que Nossa, essa textura aqui tá feia, hein? Nossa, tá uma bugada aqui nos gráficos. Olha isso. Que porra é essa que tá... Tá bugando tudo aqui. Caralho, que bug escroto, velho, do jogo. Tá bugando tudo, então. É um dead end. What? There's no way to keep going. According to my map, there should be a pipe there. It leads directly to the living area. Can't you see it? So? You expect me to jump? Listen, I wouldn't have led you here if I didn't think you could do it. Is that really the only way down? I'm afraid so. From this part of the bunker, at least. You trusted me once. I just need you to trust me again. Cara, que bug escroto, velho. Não sai da minha tela. There's a small reservoir at the end that should soften your landing. At least there should be. Should be. You mean you aren't sure? It's been so long since anything in here was working. It's anyone's guess if it's still there. But I'm willing to bet that it is. Try to remember the world outside. Remember how you described it? Peaceful. This place? This is just temporary. You can do it. Just temporary. What will happen if I don't jump? Have you ever felt helpless? Like you have no control over the things going on around you? Like you have to just accept whatever happens next, no matter how painful it is? Things don't have to be like that this time. You're in control now. So, to answer your question, if you don't jump, there's a chance you'll end up asking yourself, what if? And that's an awful feeling. Okay, I will do it. I will jump. Everything's going to be alright, trust me. Trust me? You can swim. Pula aí pra ver se desbuga essa porra preta na minha tela aqui. Ah! Beleza, jogo, não consegui nem enxergar ali porque tava bugado. Negotiation. É o final do capítulo já. Nossa, mas que bug escroto, velho. Essa aí eu não esperava. Vamos ver o início aqui do terceiro capítulo e vamos finalizar. Já estamos com uma hora de vídeo aqui. É só um conferindo o game mesmo, né? Não vou zerar ele numa porrada só. 2 horas agora. Se tem negociação, alguma coisa com a NPC ali, velho. Bacana a interação, os diálogos ali. Mas... Se ser meio chucrão com ela ou ser gentil. Vamos ver só o início desse terceiro capítulo. Estamos no esgoto agora. Esse esgoto tá bizarro.
Eu tô no 3 já, mas o jogo deve ser curto, né? Se eu já tô no 3 e é no 4 que eu preciso. Preciso 4. Mais uma hora de jogo, acho que termina 2, 3 horas. O que é esse lugar? Que lugar é esse? Acho que tem alguma coisa ali, né? Dentro de uma caverna. Aqui não tem nada, né? Nossa, mas tinha que ter um botão pra você. Uma animação pro personagem correr, velho. É muito feio, cara. Mais um audio log aqui. Saber. É o chuveiro. Quando entra em área mais densa assim, já começa a cair o frame rate do jogo, né? Porta aqui. É, não é aqui não. A janela aberta, né? Is anyone here? Anyone here? Mais um audio log. It always amazes me how short your memories are. This corridor slave today and hear the growing whispers. What if he's right? Maybe he has a point. What if, what if? Let me remind those who have forgotten. When the battle of the bunker ended, we went looking for German civilian survivors. None were found alive. Must I remind you why? Because the bunker's machinery had removed them from the battlefield, so they would have been Dominica, Dominica que tava falando lá na máquina. Lá. Tinha uma mansão bem creepy, né? Proibido tocar em qualquer documento nazista, são todos repugnantes. Aqui não abre. Fala com ela. Hello, can you hear me? Ah, it's not working. I need to find a control room. Funciona. Tá fechado, não vai dar pra abrir. Deixa eu ver lá em cima primeiro. Is anyone up there? Misturando texto em português com inglês aqui. Tem uns erros de legenda aqui. Isso é um abrigo de refugiado aqui.
trancado. Tem umas partes do jogo que são também realistas, os gráficos aqui. Essas trancas eletrônicas aqui. Tá fechado aqui também, eu acho. Aqui tá aberto. Beleza, eu abro a porta e não tem nada aqui. De praxe. Violão Topster. Clarinete. Eu gosto de prestar atenção nos detalhes dos quartos aqui, nas coisas que tem. A cama aqui, as coisas. O negócio abandonado, parece que os caras saíram às pressas daqui. Tinha uma coisa pra interagir aqui? Ou não? Nossa, tem de aranha. Para, caralho. Não tinha nada não. Que eu vi o branquinho ali é do luminário. Explorar todos os quartos. O quarto aqui tá mais ajeitadinho a caminha. Que porra de foto é essa? Cogumelos, não sei o que. É, vai estar na última porta dupla, tenho certeza. Mais textos. Como fosse uma mini biblioteca aqui. Guarda-roupa aí. Ah, achei um rádio aqui. What was that? É, não funciona. To the locked doors. Cartão nas portas. O preocupante alemão que ainda estiver se escondendo no abrigo deve ser capturado. Julgado e condenado por seus crimes, incluindo civis, trabalhadores e, claro, militares. Isso também vale para todos os colaboradores poloneses. Dominika Płaczkiewicz. Passa por aqui? Ah, passa. Greta Miller. Tocando uma musiquinha bem... relax.
Vamos ver as portas trancadas. Isso aqui eu preciso de alguma coisa pra ele pegar. Sem luz. Barulho de zumbido estranho, velho. Processing power is at least 50,000 times greater than that of the Americans, and yet its construction employs newly discovered methods of neural communication, sustained by faint electrical impulses and the... Isso aqui não vai funcionar por causa do negócio aqui, acho. Mais um terminal daqueles. Nossa, aqui mais meia hora agora. Let's see if bidirectional communication is working. Clearly not. We'll have to find a workaround. What if... I know it's not ideal, but given the circumstances, this will have to do for now. I'd like you to press the button, if you can hear me. Dobrze. Let's try another experiment, shall we? As I suspected, this won't be straightforward. There's some sort of safeguard blocking my input. This makes no sense. Why build a huge machine with this much computing power and then make it impossible for the operator to use it? Unless... Um pouco. It doesn't want me to make any changes. It wants you to make them. I just tried to access a part of the system. Can you enable it? That's it! It worked. Okay. What's it? Let's not waste any more time. You always said you wanted your own garden someday. What do you feel like planting? Remember, we must be careful not to overwater the crops. What's happening? We must have initiated the automated calibration cycle. It's overloading the system.
Remember, we prepared for this. We need to disable some of these processes before... You have to authorize each change. I can only request them for you. Now, disable them as quickly as possible. That's it. Now for the next one. You're doing great. It's no use. That's it. We're turning it off. Jasna cholera. It won't let me. Eita, o que aconteceu? Será com o cara, né? Say something. He turned it on. Turned what on? What are you talking about? That machine, he turned it on. I don't think he's supposed to do that. Who cares? I haven't heard from you since that jump. Do you know how worried I was? Are you alright? Well? I'm fine. Then why didn't you say so? Where are you? I haven't seen you on my monitors. Lucien used to live here. The man you've been looking for. Wait, so you found the living quarters. Good. According to my map, they are on level 3. I'll try to find you with the cameras. I don't want to lose sight of you anymore. Do you understand? We need to stay focused, okay? Please tell... Okay. Ah, tá bem interessante o jogo, né? Vamos ver, reviravolta a volta na história aqui. Aposto que naqueles diálogos que eu fiz da colheita de mineral, de plantação, deve ter alguma coisa ali pra irrigação. Aqui tem mais tempo pra aqui. A porta não abre, tem um aqui embaixo, né? Que tem um... painel. My name's Eva. I thought you should know. Eva. Pois tudo isso que você vai falar o nome pra mim. Safado. Are you there? This is the luxurious part of the bunker. But I can't see. I can rush the bunker. Tá interessante o jogo, legalzinho, cara. Gostei, né? É um jogo indie, é legal essa temática de narrativa e tal, assim. Ainda mais estando com um... legenda em português, você entende legal aqui. Mas eu vou encerrar aí, galera. Quase uma hora e meia de vídeo. Só conferindo o game aí. Depois eu vou terminar ele. Eu acho que vou fazer até uma outra gameplay pra zerar do zero, né? Pra fazer uns 1000G, né? É isso aí. As informações do jogo estão aí na descrição aí. Plataforma, preço, isso e aquilo. Agradecer ao Win Games por ter mandado uma aqui do jogo aí. Tamo junto, guys. Até a próxima.